sempre aberto para novas ideias. Para as minhas novas ideias. Nós magos chamamos isso de saída mágica triunfal. Um aliado foi eliminado. Bordão de magia genérico. Um aliado foi eliminado. Primeira volta às impossíveis são meio que a minha especialidade. Relaxa, eu teleporto por longas distâncias às cegas o tempo todo. Parece que o mundo enlouqueceu. Bem na hora. Um aliado foi eliminado. Double kill, inimigo. Continuem a luta sem mim. Enfurecido. Um aliado foi eliminado. E nunca mais esqueça esse nome. Você morreu. Falou, galera! Não morram de saudade, hein? Nenhum plano sobrevive quando eu entro em cena. Exploradores de verdade seguem a bússola do seu instinto. Um inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Que destruiu uma torre. Tá confirmado. Eu sou um deus. Killing spree inimiga. Um caminho conhecido é um caminho chato. Ah!
passado. Sua torre foi destruída. Sua torre foi destruída. E Ezreal sai vitorioso! Isso me lembra de quando eu descobri a tumba espiritual de Ekrin. O inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. Nós magos chamamos isso de saída mágica triunfal. Eu quase nunca sei o que eu tô procurando, mas eu sempre acho. Conheça seus arredores. Meus arredores são molhados e lamacentos. E provavelmente cheio de sangue sujo. E as minhas botas não são impermeáveis. Vai, bordão de magia genérico. Lutar contra o mal? Eu adoro isso. Tô em casa. Foi eliminado. Relatórios de expedição. Isso me lembra de quando eu descobri a tumba espiritual de Ekrin. Ai, tem uma coisa no meu pé! Opa, eu tô fazendo...
conheço seus arredores. Meus arredores são molhados e lamacentos. E provavelmente cheios de... Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu um inibidor. Oh, pera aí, pessoal. Não continuem a luta sem mim. Eu mando muito melhor quando o mundo está prestes a ser destruído. Distâncias às cegas o tempo todo. Jarro Pluma Luz nunca desiste. Ele aprendeu isso comigo. Saudades, hein? Conheça seus arredores. Meus arredores são molhados e lamacentos. E provavelmente cheios de pinto. Nem tentem fazer nada glorioso durante a minha ausência. Manjo de todos os atalhos. Talento não tem essa história de tiro de sorte. Nós lá chamamos isso de saída mágica triunfal. O caminho é livre. Vai! Bordão de magia genérico. O inimigo foi eliminado. As pessoas sabem que eu, no máximo, dou uns tiros de aviso.
espiritual de Ekrin. Achado não é roubado. Quem perdeu foi relaxado. A manopla é só um enfeite. O talento é todo meu. O inimigo foi eliminado. Se eu nem conheço as regras, como é que eu posso estar desobedecendo? Foram exagerados. Odeio a palavra roubar. Eu prefiro encontrar ou adquirir. Sempre aberto para novas ideias. Para as minhas novas ideias. Um aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu um torre. Reviravoltas impossíveis são meio que a minha especialidade. Parece que o mundo enlouqueceu. Bem na hora.
Sobrevive quando eu entro em cena. Killing spree inimiga. Double kill inimigo. Manjo de todos os ataques. Sua equipe destruiu o inimigo. Você eliminou um inimigo. E nunca mais esqueça esse nome. Falou, galera. Não morram de saudades, hein? Eles realmente me odeiam em Shurima. Noxus. Demacia ainda tá em dúvida. E eu ainda não sei seu nome. É por isso que eu improviso. Conheça seus arredores. Meus arredores são molhados e lamacentos. Escuridão toma conta! Cheios de sanguessugas. Aliado foi eliminado. Killing spree. Parece perigoso.
Calma aí. Sua equipe destruiu o motor. Neutralizado. Sua equipe destruiu o inibidor. Double kill. Sua equipe destruiu o motor. Neutralizado. Sua equipe destruiu o motor. Nada pode me impedir. A não ser para as outras. Olha, não foi agradável.